She got the right eye, boo, give you a big kiss. Sure kidding. But still, they play a lot of football. Guys, funny story. I rolled an item inviting of Isaac, and just because I rolled an item that I didn't even know what it did, he just got angry. Like, as shit, and he stopped playing with me. Eu era bom em bateria. Não. Tô jogando jogo tipo Sonic Adventures no Roblox. Guilherme, eu não acredito que você trocou a foto de perfil. Oh Eu vou my trocar god, também. Guilherme, Eu vou trocar também. também, eu vou trocar também, eu vou trocar também. Ok. Eu vou trocar também. Por quê? O que que aconteceu? Por que que a gente tem que mudar de time? Eu sou a nave. Eu sou a nave. Ele já tá mofado, ele já tá mofado já. Que Mano, é para. isso? Vou Pô, tá colocar. fazendo Ah, mais mas gente, aí o Fer vai mano. Tem falar que provavelmente é. um monte de Mas brasileiro. aí o Fer vai falar que é a minha própria foto. Anyways, É Christian tá sério, ele jogando um vai me zoar. jogo. Ele Christian tá vai jogando um jogo aqui zoar. no Roblox, tipo Sonic Adventure. Ah, é verdade. Ué, você fez alguma coisa? Não, na verdade, quem começou com essa porra foi o. É, tudo começou com o tipo, Fernando me chamando de babaú. Gente, todo mundo aqui. Não, quem começou foi o. Try not to spin that challenge very hard. Não era só com você que eu queria jogar, Wait, não. what? Não, mas eu só Mano, sei eu acho que. que ninguém aqui ama o outro. Mano, acho que eu vou fazer uma Vamos coisa. Eu vou lá, vamos lá. finalmente alterar. Eu alterei o fundo da minha conta. Agora, mano, tá muito lindo. Velho. Não, não é, não é. Não é. Não, tô What? falando do tema What? de fundo do meu PS4, não é. Pera, o seu tá todo azul lá? O meu é preto. Ah, tá. Cala a boca. Eu vou voltar pra Stranger Things. Mano. Não, eu não tenho a do ganso. Eu vou colocar de Stranger Things de volta. Coloquei. É porque assim. Não, pera. É porque assim. Eu sou bastante fã de Stranger Things. E eu já tenho Gente, essa. eu E tenho eu pra já. essa da TV. Mas eu tenho esse tema. Mas eu tenho esse tema faz 5 anos. Na verdade, faz 5 anos. 4 anos. 3 anos. Eu uso esse tema de Stranger Things faz 3 anos. E eu nunca tirei. Guilherme!
Ah, você descobriu, né, Eldi? Ei, ô, Coach, tu sabe de qual música é essa? Mano, pra mim não vai ser com ele, eu tô falando sério. Ei, ô Conte, quer que eu estrague essa música pra você? Não! Ela foi usada em uma animação de Wonder Four. Essa é a melhor música já criada, mano. Tô zoando. Guilherme, eu fiz o que você pediu, coloquei o fundo do ganso. Ei, mas gente, essa animação foi feita. É, sabe Raspin Hotel? Essa animação de Wonder Four.